Oi gente, bem-vindo ao Aqui na França. Hoje a gente tem aqui a Viviane, que vai contar pra gente um pouco da história dela. A Viviane mora em Toulouse. Assim, ó, atravessei a França pra vir encontrar a Viviane. Très chique. Então, Viviane, conta um pouco da tua história pra gente. Como que tu veio parar aqui? Quando foi isso? Por que tu chegou aqui? Então, bom, eu me chamo Viviane, eu cheguei aqui em 2018. A primeira vez que eu vim mesmo foi em 2017 para conhecer Toulouse, porque eu não conhecia. E por que Toulouse? Por que Toulouse? Pois é, né? O clichê lá, eu casei com um francês. No Brasil. No Brasil eu casei, ele me enganou. Ele disse que ia ficar e te trouxe pra cá. Não, então ele disse que queria morar no Brasil, que ele adorava, ele disse que ele dançava forró, um monte de coisa assim. E aí a gente resolveu se casar. Eu queria morar na Europa. Nada a ver com a França, era a Alemanha. Era a Alemanha. Eu queria parar na Alemanha e aí eu parei no meio do caminho, não deu certo. E por que tu queria ir pra Alemanha? Porque eu fiz letras português e alemão, sou apaixonada pela língua alemã. E aí a gente veio morar aqui porque eu tinha 2 filhas. Eu casei, eu já tinha minha filha que tinha 2 anos e eu tinha outra que tinha 14. E elas chegaram aqui, uma com 14 e a outra com 4. A gente se perde a idade dos filhos com a idade, né? Porque ele falou, não, vamos pra França, porque com 2 crianças, mudança de país, vão ficar 2 loucos perdidos na Alemanha. A gente começa essa coisa pela França. E foi assim que eu cheguei, então, na verdade. E aí Toulouse porque ele é de Albi, que é uma vila. E a Viviane é carioca, então morar no final do mundo, não sei o que, numa casa na campanha, no meio do... Carioca do Rio. Eu cresci na Penha, no subúrbio, morei depois na Tijuca, carioca lá, do Vucu Vucu lá. E aí eu queria só uma cidade, morar no centro. E tu gosta de Toulouse? Ah, é bonitinha, lá é tamanho do... Sei lá, Toulouse é o nosso bairro, né, na Tijuca. Ah, é? É, porque Toulouse é tão pequena. Ah, é pequena? Eu acho grande. Porque eu moro em Grenoble, né, que é menor, eu acho. É uma cidade que tem muita presença brasileira, né? A gente tem muita cultura brasileira, a gente tem forró. Forró tem em toda a Europa, eu tenho a impressão, porque eu dou aula de forró em Grenoble. Quer dizer, eu dou aula de danças brasileiras. O pessoal quer forró. Em Lyon a gente ia de grupo pra Lyon pra fazer... Tem os festivais, né? Tem festival na Suíça, que a gente mora perto da Suíça, então tem festival. E em Lyon, primeiro domingo do mês, tinha um show num barco de forró ao vivo. As pessoas, muito forró aqui, né? Tem forró. Eu falei, não, tudo bem, tem forró, é bonitinho, é rosa, arquitetura bonitinha, parece em filme, né? E a Toulouse a gente chama de La Ville Rose, que é a cidade rosa, né? Ela tem essa característica, essa construção, essa arquitetura bonita. É simpático, eu nunca tive problema... Tive problema com o francês, né, até hoje, né? Não então me conta pra nós os teus problemas aí, como é que foi quando tu chegou aqui? Meu, venha pra cá falando francês, pelo amor de Deus. É verdade, isso ajuda muito. A pessoa aqui que não falava nem bonjour, foi osso, foi super complicado. Mas a gente, quando chega aqui, que a gente vem casada, a gente vê um curso, né? Então você é quase obrigada a fazer por a integração, tem toda a questão da integração. Comecei a falar francês, comecei a trabalhar. Eu acho que é muito importante saber quando a gente vem pra cá. Esquece o que você era no Brasil. Se você não é engenheiro, não tem uma profissão assim que você já chega pela profissão ou chega pelo doutorado, que nem eu que vim com a família, sem falar francês, arregaçar as mangas e trabalhar. É bem isso, né? Eu sei que quando eu cheguei, eu corri atrás, fui no bar, mandei currículo pra tudo que é lugar. E tu me falou que tu conseguiu um emprego assim que tu chegou. Sim, eu peguei um currículo e eu ensaiei um negócio. Eu ensaiei como se pedia um trabalho. Eu falei, eu vou trabalhar num bar. E eu cheguei lá, excuse-moi, je cherche um trabalho. Mas eu não sabia responder. Eu parler français, madame. Je parle anglais, alemão, português. Como é que foi? Tu conseguiu um emprego direto? Eu consegui um emprego direto. Eu fui trabalhar aqui perto, no Capitólio, né? E era um café, um dos cafés mais movimentados de Toulouse, assim. Foi pesado. Aprendendo na marra. Aprendendo na marra. Eu lembro, a coisa engraçada até hoje foi quando me pediram um briquet. E aí, como eu não sabia falar, realmente não sabia falar nada, eu imitava. Aí eu chegava pro meu patrão e perguntava o que era. Sim, briquet. Um briquet. Meu Deus, tem torta desse sabor. Chegava no patrão, briquet. Eu acho que é muito importante também que a gente é brasileira e sempre tem
uma empatia, Sim, né? Tem. Eu acho que eles gostam bastante do brasileiro, no geral, porque essa coisa do ai, sorri sempre, ai, que bonitinho, né? E tem o estereótipo também, né? Que você pode transformar positivamente pra você. Que eu sou estereótipo, né? Tu não, né? Não, tu eu tenho cara de europeia. E eu passei a botar isso de uma maneira positiva. Sim. Eu falava, mas seu sotaque vem da onde? Aí eu, do Brasil. E claro que tu vai escutar. Tananã, tananã, tananã. É o clichê, né? Fala português, não é espanhol? É, exatamente. Aqui o pessoal acha que a gente brasileiro fala espanhol, né? Fala espanhol. E eu trabalhei duro, porque no Brasil a gente trabalha de garçonete, 3 garçons para uma mesa, e aqui é uma pessoa para 15 mesas. Você tem que fazer tudo, você tem que ter agilidade, você tem que... É 30 minutos de pausa, descontadas. Sério? 30 minutos de pausa descontadas. Gente. Tua comida ela é descontada. Depende muito de bar, né? Tem bar que tu serve na mesa e tem o serviço ao bar, né? Que tu fica só atrás do bar e as pessoas vêm buscar atrás do bar. Você chega aqui praticamente nula, né? Você aprende a falar de novo, você não consegue se comunicar porque você não sabe falar. Você aprendeu na coragem. Estudei, até hoje eu tô na faculdade, eu faço 50 anos, daqui a pouco eu vou continuar na faculdade. E aqui na França é raro ter 50 pessoas com 50 anos na faculdade. As pessoas olham pra mim e não acreditam. Assim. Gente, 50 anos? Não, vou fazer 40. Porque por favor, né? Sei lá, eu acho que é muito importante a gente pensar nisso, essa questão do... bom, lá eu trabalhei em banco, lá eu já tinha cargos mais assim, né? Foram 2 faculdades e aqui não foi nada, aqui não era nada. Pega o orgulho... E guarda até e vai trabalhar. E nesse ponto eu não tive problema, porque eu acabei encontrando muita gente, assim, muita gente legal. Eu nunca parei de trabalhar. Ontem eu comecei a trabalhar numa escola. Porque tu fez faculdade no Brasil. De quê? Eu sou formada em turismo, eu sou guia e eu fiz faculdade de letras português e alemão. E tu buscou oportunidades nessas áreas aqui na França? Gente, é uma loucura, porque assim, você fala assim, não, eu trabalho com turismo, eu falo outras línguas e legal. Mentira. Eu fiz meu dossiê para fazer um curso de especialização e a primeira vez quando eu cheguei eu não passei porque a mulher olhou para mim e falou, olha, você tem que falar francês igual a mim, a gente não tá nem aí. Tem que falar a língua do país, né? Eles querem a língua do país. E faz 2 semanas que eu terminei minha formação de acompanhatriz turística, que agora eu posso viajar com os franceses, eu posso fazer tudo, mas foi uma formação assim, mortilenta, total. Era 8 horas em frente ao computador. E ninguém queria trabalhar comigo porque eu tinha sotaque. Ninguém, assim, você fala, não, vou trabalhar no turismo, eu não vou ter problema. Então, em vez de fazer faculdade aqui ou fazer formação, tem que fazer um curso de francês intensivo de pronunciação. Pronunciação, fonética. Eu acho que isso é a primeira coisa. Se você quer fazer, se você quer trabalhos mais, né? Porque assim, trabalho no serviço você vai achar, né? Isso. Bom, e tem estereotipo também, né? Égalité. Eu tenho um vídeo que eu fiz que é Égalité Fraternité pra quem é francês, né? Porque tem essa coisa, tem muita desigualdade também com quem é estrangeiro, né? No Brasil, eu trabalhei no Leblon, aí eu era a única negra que trabalhava onde eu trabalhava. Então as pessoas olhavam e falavam, mas nossa! E eu falava, ué, né? Que nossa! É tão normal! Sim, mas aqui eu acho que não é nem a cor da pele, aqui é a nacionalidade. Eu acho que o preconceito vai muito pela nacionalidade. Então, se você tem, sei lá, uma nacionalidade... Que não é a francesa. Que não é francesa, mas também uma nacionalidade que eles chamam de simpá. Brasileiro, acho que tem um pouco menos de preconceito, porque tem essa coisa do alegria de viver o samba, o Brasil, né? O que o Brasil representa pra cá. Mas na França, eu vejo que tem muito preconceito mais com árabes, com países, com indianos, com países que vêm, né? Africanos também. Países pobres, né? A gente tem a empatia, a gente tem realmente a empatia, mas tem que trabalhar, assim, tem que trabalhar muito, sabe? E uma coisa que eu sempre brinquei, e uma coisa que as pessoas falam muito, como eu cheguei casada, eu tinha uma condição normal, tipo, não tinha muitos problemas, as pessoas falavam, não se mata de trabalhar, você vai matar pra quê? É melhor você ganhar das suas ajudas do seu trabalho, e eu sempre trabalhei. Sim. Eu sempre trabalhei, tipo, eu fazia de tudo. Eu depilava. Coxinha que eu detestava, eu sou a melhor coxinheira de todas, eu garanto. A minha coxinha é a melhor hoje em dia. Até abrir um auto-entrepreneur. Auto-entrepreneur.
auto-entrepreneuse. Freelancer, gente. A gente aprende profissões que não era nossa, né? Eu tenho pavor de fazer as unhas. Pode ver, minhas unhas são horríveis. E eu virei até manicure quando eu cheguei aqui. Eu fiz pé e mão quando eu cheguei. Faxineira, manicure. Fui dançar num bar e o cara do bar perguntou: você dá aula de dança? Dou! E claro, eu dava aula de dança no Brasil, mas tipo, eu fui dançar no bar, né? Então a gente a gente pega o emprego que tem. Você tem a Dia da Música? Festa da Música. Festa da Música lá, eu fui dançar lá na Total, velho. 7 horas da manhã embaixo da chuva fazendo a baiana. Tá certo. Então, tem roupa e tudo? Não, teve uma dançarina, um amigo ligou que é do artista, falou: caraca, uma dançarina minha ficou doente, nunca vim não. Venho. 120. Eu falei: vou aonde? 120 pode. Onde é cassino? Eu vou, tá tranquilo, eu vou. Cheguei lá 8 horas da manhã, os caras chegando emburrados, né? Que eles são emburrados, né? Ei! Bonjour! Uhul! E aí tu trabalhou nesse bar durante quanto tempo? Trabalhei 7 meses. Quando eu aprendi o trabalho, eu pedi demissão. E peguei um CDI. O sonho foi assim: o primeiro trabalho foi um CDI. CDI é contrato de duração indeterminada. Você pode até alugar uma casa, fazer um empréstimo. Fazer um empréstimo. Sonho de O sonho da casa própria está no CDI. Todo mundo fala: pegue um CDI. E aí eu pedi demissão, aí saí sem nada. E aí, né, eu já conhecia todo mundo. Eu pedi demissão num dia, no outro dia eu comecei a trabalhar. Num outro lugar? Num outro lugar aqui do lado de casa. Foi uma entrevista que eu não passei, inclusive. Aí o cara me encontrou no Sinal, que é uma cidade pequena, e falou: e aí, tudo bem, tudo bem? E agora você já fala francês? Já. Fazendo o quê? Acabei de demitir. Ok, quer fazer extra pra mim? E foi assim. Gente, e o que era? Era bar também. Bar também. Um bar era mais à noite, porque o café era de manhã. E aí eu já conhecia todos os meus patrões. Eles são meus patrões até hoje. Mas aí eles dizem que assim, que eu não gosto de trabalhar porque eu sou brasileira. Não é, gente, mas é que assim, mas você eu precisa estudar. É tanto contrário. Como assim não gosto de trabalhar porque eles dizem que os brasileiros são... Mas é que eu pedi demissão pra estudar, porque eu precisava aprender o francês, porque senão você fica lá, né? Você quer uma bebida? Não, sim, merci, obrigado. Briquet? Não sei. Não sei, você não passa. E como eu tenho minha profissão no Brasil, tenho meu nível de estudos. Você não quer ficar no bar a vida inteira, no bar a vida inteira, só se for meu, que eu compre amanhã e olhe lá. mas aí foi. Ficou um tempo nesse bar? Até parei agora no último Covid. E o legal porque eles são fechados, mas você pega uma amizade, porque depois, como eu trabalhei com eles, o que eu fazia era, eu dava o meu planinho. Eu tô disponível segunda, quarta e sexta à noite, aí pro outro hotel que eu fazia lá, um hotel chiquezinho que eu fazia recepção de casamento, eu tava disponível sábado sim, sábado não. E assim eu fazia o meu salário. Fazia tudo declarado, que isso foi muito importante. Eu fiz muito pouco black na minha vida nesse lugar. Que é importante, porque hoje eu tenho... muito importante, porque é o seguro-desemprego, né, gente? Conta pra aposentadoria. Sim, e aí inclusive tu vai ver depois, mais tarde, quando tu pedir tua nacionalidade, que eles querem saber se tu tá com vida ativa trabalhando aqui na França. E aí vendo que você trabalhou, que você declarou, porque é importante. Eu tenho um mês que eu passei pelo relevo da nacionalidade. A gente brasileiro, na verdade, quando a gente chega aqui depois de 3 anos, casada e vida na França, casada e vida na França, você pode pedir a nacionalidade com uma carta de residência. Já tem que ter a carta de 10 residência anos? de 10 anos. Pediu a carta de residência de 10 anos, no outro dia você pode dar entrada na nacionalidade. E tu tem a carta de residente? Eu tenho uma residência de 10 anos, nunca tive problema, eu e minhas filhas com papel. E aí, na nacionalidade, o que aconteceu? Quando eu separei do meu marido. Separei, mas não divorciei. E quando eu cheguei na coisa da nacionalidade, eu fui com o meu marido, ex. E aí eu falei: olha, eu tô aqui com ele, mas na verdade eu não moro mais com ele. Você falou isso? Falei. A gente não mora mais junto, é tudo muito ligado. Então é importante... ser transparente, né? Eu preferi, porque é um engajamento, o pedido de nacionalidade, é um ano de engajamento até chegar. Tava com tudo assinado, ele concordou aí comigo, mas eu declarei, falei: olha, a verdade eu não moro mais junto com ele. Aí a mulher mandou ele sair, e ela tava um pouco rude, aí depois ela foi super simpática, mandou ele sair, e aí ela separou todos os meus documentos estavam uma zona. Ela separou tudo. Mas aqui vocês não passam por uma associação que organiza os papéis? Se você quiser.
Ah, eu fui é? sozinha. Eu acho que deve ter, não? Porque em Grenoble é obrigatório. Ah, é? Você não tem um rendezvous na prefeitura se você não passou antes pelo PIMS, que é um organismo sábio, porque é muito papel. Porque aí eles dizem, se faltar papel, você traz papel de novo, e aí eles lacram aquilo e quando tiver tudo organizado, você pode mandar pra prefeitura. Sabe, mas me deu 1 ano a mais de espera, porque eu tive que pegar 1 ano de espera pra ter um rendezvous no PIMS primeiro, pra depois 1 ano de espera pra ter meu rendezvous na prefeitura. Aqui tem as treta do rendezvous, né? O rendezvous abre tal hora, 5 horas da tarde, e aí bum, aí tu pega. Porque senão tu não consegue nunca, que tem as treta do rendezvous. Porque o rendezvous da prefeitura pra nacionalidade em Grenoble não é tu que pega, não. É a associação que vê os teus papéis que te dá o rendezvous pra prefeitura. Ai, que loucura. Por isso que tu fica impotente. Tu tem que esperar. Espera. Senta e espera. Peguei, a mulher olhou pra mim no final depois de 1 hora comigo, ela falou: você não mora aqui há 5 anos, você não pode. É verdade. Porque tem um decreto. Tem. Se você não é casado com um francês, você tem que morar aqui na França 5 anos ou ter 2 anos de estudos superiores réussi, que eles dizem, né? Que se tu fizer um mestrado aqui, tu pode pedir. Ou se tu não é casada, 5 anos tem que ser. E hoje em dia também é o B2, mudou. Ah, de nível? Nível B2 aí eu falei, não, eu separei, ela volta pro meu sonho que é mais fácil. É uma vida financeira muito estável, não ajuda. Depende, eu acho que eles querem realmente ver que tu trabalha, porque eu tenho status de desempregada porque eu sou artista. Então eu tenho contratos, mas eu tenho um contrato aqui, então de espetáculo. Então eu tenho um contrato aqui, um contrato aqui, um contrato aqui, um contrato aqui, mas o contrato termina no dia que ele começa, né? E eu fiquei com muito medo que eles não me dessem a nacionalidade porque eu tinha esse status. Eu já tinha 6 anos de vida na França, eu tava com um visto um titre de séjour, profissão talento, que é super difícil de conseguir, né? Então, então eu acho que ajudou o fato de eu ter um dossiê desse tamanho, com um monte de emprego que eu já tive, e diz, bom, essa menina vai trabalhar. E aí me deram, mas tipo, vida estável? Não sei se é vida estável. Não sei o que eles chamam, eu também, eu apresentei desde 2017, mas eu vou falar daqui a 2 anos. Não, a mulher foi assim, ela não recebeu. Não, ela falou, ela vou espera receber 2 anos. Ela não vou receber porque, assim, 3 anos de vida em comum. Se eu pego os teus 3 anos e eles descobrem que a tua vida não é em comum, acabou com tudo. Volta daqui a 2 anos, você não tem problema nenhum. Você não tem problema nenhum se tu tem os 10 anos de... E aí, tu vai ter mais experiência, mais estabilidade, e eles vão te aceitar. E agora, tu falou que ontem tu começou a trabalhar numa escola. Da escola. Mas na tua profissão, no que tu queria? Não, sou animatriz. Na verdade, não é pra validar mais 2 anos de estudos aqui. Eu não tenho como dar aula pra ninguém em francês, né? Aí eu resolvi sair do bar para passar animatriz, eu consegui, fiz o meu CV baseado em todos os meus estudos na língua lá no Brasil, na minha faculdade de letras, porque tem isso, você faz os CVs separados, né? Eu tenho um CV para minhas experiências de turismo, eu tenho um CV para minhas experiências e tenho um CV aquele nada que eu preciso arrumar um emprego ontem, toma, eu vou trabalhar no seu bar, né? E mesmo assim já você tem que ensaiar, preparar. E comecei a trabalhar com criança, eu sempre... Falei na minha vida que um dia eu sempre seria professora de adolescente, nunca de criança, então todos os meus amigos me zoam. Gente, 2h30. E tá gostando? Gostou? Hoje foi o 2º dia, foi bem mais fofo, assim. Ontem parecia que eu tinha levado uma surra crossfit. Primeiro dia, né? O tempo de adaptação. Brinquei de casticar, esconde-esconde, joguei basquete. Volta a ser criança. As crianças falam assim, você fala que língua? Tu fala o quê? Ou eles te corrigem, né? Criança é uma coisa assim, não tem vergonha nenhuma. Pra te corrigir, eles te corrigem, né? Não tô entendendo nada que a senhora fala. Só não consegue nem falar meu nome, E pra mim tá sendo ótimo voltar ao ambiente da escola. Porque agora eu posso fazer tudo ao mesmo tempo, eu faço tudo ao mesmo tempo, é uma loucura a minha vida. Eu acho que o mais importante é isso, essa semana eu fiquei muito deprimida por causa da minha formação, foi uma formação profissional. Eles foram bem duros com essa questão, não é aquela coisa assim, se tá aprendendo francês a gente perdoa, não. Não. Foram bem duros, os próprios professores julgaram que eu não ia terminar a formação. No meu último dia de formação eu sentei e chorei, que eu consegui chegar ao fim. Eles sempre acham que a gente não vai conseguir, né? Bom. Mas a gente é brasileiro, não desiste. A gente não desiste, não. Eu falei isso pro meu professor, eu falei, não é o senhor que determina quando que eu ia parar de assistir aula, sou eu que determino. Eu tenho um super amigo, que foi meu patrão no bar, que hoje é meu amigo pessoal, e ele sentou comigo e disse, olha, assim, você tá no seu estágio porque você merece, porque você tem capacidade de estar. Sim.
E eu acho que a gente perde isso quando a gente chega aqui, né? Porque aqui é tudo muito negativo. No Brasil, as pessoas sempre estão colocando a gente em evidência, em valor, né? Aqui não. Valor. Tu vai conseguir, tu é forte, tu, né? E aqui é aquela coisa assim, não sei não. É muito negativo, né? Que tem uma energia que é mais negativa em relação ao Brasil. Não sei se tu sentiu isso. Não, aqui. A energia não tem não, tem que buscar. O que tu mais sente falta no Brasil? A energia. A energia. O acreditar, né? O acreditar, a fé, a falta de dúvida. Que a galera, se você nasce pra ser padeiro, você vai morrer padeiro. Hoje em dia até não, tem uma reconversão, uma reconversão profissional, mas não existe. Eu, mãe, 2 filhos, mãe solteira, né? E a gente entra naquelas questões, mãe solteira, negra, 2 filhos, porque tem todas as classificações. Falar, não, eu vou continuar estudando. Sim. Quando eu tava na faculdade, eu tava casada, me disseram, mas você tá casada aí na faculdade? Porque as coisas não estão na ordem, né? Não estão na ordem. Tem que estudar, casar, trabalhar, né? Tem tudo uma ordem, né? Então, sim, e daí, né? Sim, e é isso, é você ter força pra continuar, eu acho que é o mais importante. Eu tenho muitas amigas brasileiras que, né, não pensar, ok, a gente tem ajuda. Não, que legal a gente tem ajuda, que legal que a gente tem uma estrutura se precisar, né? Que você pode ficar doente, que pode vir um Covid, que você vai continuar morando no seu apartamento, que você vai continuar tendo dignidade pra viver. E que legal também quando você se lança, né? Porque aqui a gente não tem essa diferença de salário, né? Sim. Mas é legal tá no movimento, tá continuando. Sim. E falar, não, outro dia eu acordei, parei com essa coisa, com essa noia, essa loucura de falar assim, eu não falo francês, aí não sei o que. Então vamos lá, vamos falar francês. Porque eu falo francês, né? Francês. Pra tu acreditar em ti, né? Porque aqui a gente é mais levado a seguir um pensamento mais negativo, então... É, legal quando você encontra pessoas que dizem pra você, franceses, sabe? Eu encontrei franceses que me dizem, não. Você vai conseguir. Isso eu tive super sorte, acho que eu conheço quase Toulouse e eu tenho vários meios, acho que isso é importante também, você ter vários meios. Isso. Eu tenho o meio da galera do bar, eu tenho o meio da galera da formação, eu tenho o meio da galera mais geek, mais nerd. Isso acaba te dando bastante força pra você, porque vai da sua postura, né? De pessoas eu tenho centenas de positivas experiências, mas é uma questão de aculturamento mesmo, né? Chega uma hora você não sabe qual foi a última do Bolsonaro e você não entende a piada. Você se perde. Eu tô no momento da língua que todo mundo me entende. Eu passo entrevista de emprego, todo mundo me entende, mas eu não conjugo o subjuntivo da maneira que deveria. Que deveria, sim. E aí, na próxima etapa, ela te bloqueia. E aí é você voltar pra ter a humildade dos detalhes, dos estudos, do retrabalhar, dependendo do que você quer, óbvio. Sim, claro. E tu veio pra cá com 2 filhos pequenos. Como é que foi pra ti isso? Não, eu descobri que eu era mãe. Pra variar, porque o Brasil é aquilo, né? Eu tinha minha mãe, eu tinha minha tia, eu tinha nananã, eu sempre trabalhei, eu sempre fui mãe solteira. Nasci ferrada, velho. Nasci no complexo alemão, entendeu? Falar inglês nem pensar, querida. Você vai engravidar aos 18, né? O pai do seu filho vai ser bandido. A minha realidade era essa. Eu fui mãe jovem, fui mãe já com 23 anos, solteira, ferrada. Trabalhei, já tinha essa coisa de trabalhar, eu trabalhava num banco de manhã, no final de semana eu trabalhava no bar pra pagar o colégio. Aí quis sair do subúrbio, fui pra Tijuca, que o aluguel já era um pouco mais caro. Então aí eu já tinha lá 3 trabalhos. Eu fazia tradução, já trabalhava no bar e já tava no banco. Nunca foi fácil pra mim. A minha mãe ficava com a minha filha, que já era minha avó, que eu já cresci com a minha avó, que eu chamo de mãe. Aqui eu vim com meu marido e as minhas 2 crianças. E não tinha ninguém pra pegar minhas filhas na escola. E eu acordava de manhã, ia levar a pequena, porque aqui tem essa coisa, o colégio é perto, né? Tudo tem que ser perto. A minha maior, que era do Rio de Janeiro, do CAP, já era safa pra cacete, já saía, então aqui ela podia ir pra escola sozinha. Então não tinha muita preocupação, porque a gente tem esse parâmetro de violência que aqui é bem diferente. É bem diferente. Então pode fazer o que quiser. Se alguém der falar com você, dá um tapa no meio da cara e manda ralar que tu é carioca. Assim. Então tu se vira, que é o que eu fiz com a minha de 14 e 15, e a pequena aquilo, né? Os pais da escola que te olham assim já... Mas eu tive sorte porque eu era chacota. Enquanto todo mundo ria da minha cara, eu ficava assim... Que? Eles se riam da minha cara. Então, tipo, o meu marido falava assim, cara, você não vê que... Estão tirando onda. Estão tirando onda com essa cara. Eu acho que foi isso. Eles viram que eles me zoavam. Eu tava lá rindo sem nem entender, porque realmente eu não entendia. E hoje são meus amigos, são pessoas que são próximas. Foi a pessoa que deu o estágio, porque as crianças aqui com 15 anos, elas fazem um estágio. Elas têm que procurar fazer um CV
e procurar um estágio. Imagina se você não conhece ninguém e não fala francês. Pois é. Foi a mãe de um amiguinho da minha pequena que tinha uma loja aqui no centro, uma ótica, que pegou minha filha para estágio, nunca tinha pegado ninguém para estágio, pegou para me ajudar. Querida. E essa nossa energia faz funcionar. Sim. A Eva, ela não gosta muito de estudar até hoje, é um pouco complicada, que é pequena. Mas aí a professora falava, ela é muito boa em motricité. Motricité. Motricité, claro. Você que a criança, ela dança, brinca, ela... Brasileira, gente. A outra foi muito difícil, porque ela foi para uma escola que foi o Fermat, que é uma escola alta classe no centro de Toulouse, e ela chegou no último ano, então ela passou um ano dentro de casa, deprimida. Imagina uma menina que sai do Rio de Janeiro no verão, dos amigos que ficam no posto 9, que tá começando a adolescência dela, pronto. Eu destruí a vida dela. A adolescência Eu destruí a vida dela. Lá ela falava, você acabou com a minha vida. Aqui eu conheci o lado da depressão, não pra mim, mas conhecia com a minha filha mais velha. Foi difícil. Sim. E hoje em dia tua filha tá melhor, já se adaptou um pouco tá mais? Ótima. Tem a coisa do passar o baque, não sei o quê. E aqui a gente teve o confinamento, a gente viveu o confinamento, né? Pra um adolescente. Sim. Eu peguei Covid no primeiro coisa, fiquei morta, 11 dias de febre, achando que ia morrer. As meninas se criaram sozinhas, né? De pobre é assim. E o idioma, gente, pra elas? O idioma pra elas, eu acho, pra Alice acho que é muito mais fácil, né? Acho que elas falam com menos sotaque do que eu. Sim, que elas aprendem pequenas já, ouvindo o tempo todo na escola, né, também. A pequenininha não quer mais falar português, eu botei ela na capoeira pra ela ver que falar português é legal. É legal. Mas ao mesmo tempo ela é diabolizada na escola. E é ortofonista. Sim, mas é que a recém chegou, né, também, gente, não é assim. Mas ela não sabe falar, ela não tem vocabulário, óbvio. Que ela não tem vocabulário, é normal, gente. Vocês também não têm vocabulário nem inglês, que sai em português, em espanhol. Sim. Mas foi, o colégio o dia inteiro. Né? A diferença, né? A escola é o dia inteiro, a cantina, tudo você paga de acordo com o que você ganha. Então, você ganhar muito, você vai pagar muito. Eu tenho amigas que o filho dela paga, sei lá, 6 euros por dia no centro de lazer, que é centro de lazer, quando as crianças estão de férias, e é como se fosse uma escola para eles brincarem. Isso. No período de férias da escola. Você pode deixar lá de manhã e pegar de tarde. E eu pago 1 euro. Eu acho que eu pago menos de 1 euro na mesma estrutura. Porque é um sistema de igualdade social que tem aqui, né? A minha filha estudava na mesma escola que o sobrinho do meu patrão, meu primeiro patrão. Então, eu acho que até 16 anos, quando eles são obrigados a estudar, você tem uma égalité lá. Lá, se você não toca piano, você pode ali reservar o piano para tocar na biblioteca. Coisas que no Brasil a gente não tem, né? Sim. Então, o ensino básico, ele é muito bom, né? O ensino básico é muito bom. Sensacional. As crianças saem na rua pequenininha, elas aprendem a andar na rua, elas saem na rua, elas vão pro parque, elas vão fazer piquenique. Eu trabalho na escola de tarde e eles têm 6, 7 anos, eles cortam a laranja deles. Porque a criança de 6, 7 anos no Brasil, a mãe vai ficar correndo no meio da casa pra dar comida na boca. Meu. Sim. Não. É verdade. Senta a comida, você não brinca com a comida, você não fala alto e você... é autônomo, as crianças são autônomas. Autonomia é uma coisa, né? A gente tá falando da escola, que é uma coisa que é bom aqui na França, né? Tem alguma outra coisa que tu goste muito daqui da França? Qual a melhor coisa pra ti aqui? A maior vantagem de morar aqui? Cara, hoje, eu vou me dar o braço a torcer pra falar culturalmente, é um puta país, né? Em relação à gastronomia, que é uma coisa que eu sempre gostei, é super. Em relação a cultura mesmo, tá ligado? Aqui tu andar na rua, tu vai encontrar a construção do 1º século. Primeiro! Isso te dá um know-how enorme, sabe? Tu imagina Toulouse, era uma cidade romana. O que é cidade? Você não sabe, porque você vê no livro, em algum momento lá no seu colégio você vai ver? Vai, mas você não tem ideia do que é. Do que é, né? Tem castelo pra tudo que é lugar aqui na Tem França. castelo, e aqui é a terra dos romances, né? Todos os filmes, eu acho, né? Tem 3 mosqueteiros foram gravados. Aqui tem muito local pra fazer isso. Tem muito local pra fazer. Paisagem. Toulouse, ela tem essa coisa de brica vermelha, de tijolinho vermelho, na verdade, porque Toulouse foi destruída e refeita alguma... Numa época onde o tijolo era
Na verdade aqui a gente teve um incêndio no século XV que destruiu a metade da vila, e quando a gente não tinha incêndio a gente tinha inundação por causa da Garonne. Ah, Garonne, que é o rio que atravessa a cidade aqui, gente. E aí com isso tudo, o que acontece? Eles param de construir aquelas casas da Idade Média, que você vê no cenário de castelo, para botar a briga, porque era muito mais fácil, não pegava fogo tão fácil. E foi por isso. Aí a gente pega os comerciantes, essa galera tinha dinheiro, e para essa galera provar o poder deles, o que eles faziam? Eles construíam casas enormes, e a riqueza era mostrar a sua casa. Então assim, a sua casa tinha que ter uma torre, quando você vê, todos os hotéis particulares que você olha, eles têm a mesma estrutura, que é o poder. E quanto maior a sua torre, mais dinheiro você tem. Quanto mais você vem com materiais, pedra, brica, não, você está mostrando, eu tenho dinheiro, eu tenho poder, e aí você passa a ser, não nobre, porque nobre é aquela pessoa que nasce nobre, ela já vem de berço, mas você vai emergir, você vai ter um poder, que é capital, né? São os cônsules, que eram os cônsules da época. E aí eles fizeram essa arquitetura vermelhinha, bonitinha, linda. Tá aí a história da Toulouse pra vocês, gente, com Viviane. E tu tem vontade de voltar pro Brasil, ou aqui pra ti tá ótimo? Não, para que eu tenho que morar na Alemanha. Meu Deus, eu tenho que voltar na Alemanha, gente. Propõe um projeto pra ela bacana aí da Alemanha. Por favor. Tu quer? É muito doido, né? É muito doido, adoro, acho sexy e tal lá. Convida a Viviane para trabalhar na Alemanha. Na Alemanha, convida a Viviane para trabalhar em Berlim. O Hamburgo, mas... Hamburgo. Tem mais alguma coisa que tu queira dizer pro nosso público do Aqui na França? Gente, seja positivo. Olha no espelho e diga, eu falo francês. Sorria, e se tiver pressão de energia, vai no Brasil, acende uma vela, whatever, entendeu? Mas não entra nessa da negatividade, do não sei, eu não aprendo. Ok, passa alguns dias negativos, mas vai no mar, toma um banho e volta. Lave a alma. Acredita. A Europa em si é foda, né? Tu daria o conselho pro pessoal que tá no Brasil, que quer vir morar na França, de vir morar aqui? Vem com o coração aberto. Esquece tua profissão lá, se não fala francês. Eu sou advogada. Eu acho que todo lugar do mundo que a gente vá, se a gente tá com boas energias, a gente quer. Tem que guardar a essência, né? Que a gente tem, não vir aqui dizer que não existe mais o que tinha antes, é ser aquilo que a gente é mesmo. Os caras são chatos, eles reclamam de tudo. Eles reclamam de tudo. O tempo tá bom, eles reclamam. Eles têm ajuda, eles reclamam. Eles não têm ajuda, eles reclamam. Exato. E qual é o meu Instagram? Adiciona a Viviane no Instagram, que ela não sabe qual mas ela vai... 19 de alguma coisa. Se me mandar, vai estar escrito aqui embaixo. E vai estar escrito também na descrição do vídeo. Quem quiser Toulouse, compra coxinha com a Vivi lá. A tia da coxinha. A tia da coxinha. Se você mora em Toulouse, entre em contato com ela, que ela garante a melhor coxinha de Toulouse. Não, pra dar um rolê também. Pra dar um rolê também. Ainda mais hoje é sexta-feira, tu viu que é isso. A Viviane tá ocupada. Final de semana, esse tem que ser. Tem que agendar. E é isso, gente. Muito obrigada. Se vocês gostaram do vídeo, não esquece de dar um joinha aqui embaixo pra nós. E adiciona também no Instagram, Aqui na França Oficial. E te inscreve no canal se tu ainda não te inscreveu, que toda semana tem vídeo novo trazendo conexões com Brasil e França, contando histórias de outras pessoas, como essa da Viviane que vocês viram hoje. Então, tchau, gente. Até a próxima. Bisous! Bisous!